Serginho, deixa eu chamar aqui a agricultura sustentável, porque hoje o Frederico está dando destaque para a Lotus Biosoluções, que é uma revolução na agricultura brasileira no solo, que é uma turfa, né, líquida que se coloca através dos produtos da Lotus. Veja aí, a agricultura sustentável. É dessa forma que a gente produz alimentos, fazendo uma preservação e melhorando a qualidade do solo. É o que mostra o Frederico no seu quadro Agricultura Sustentável. Em frente, Davi. Lotus Premium SH24, ele é substâncias úmicas. Então ali nós temos fúlvico dentro das substâncias úmicas, que é alimento da vida microbiológica do solo. Quando nós juntamos essas duas tecnologias, o resultado final para o produtor é muita eficiência. Muita eficiência dos biológicos aumenta muito. O que é comum para o produtor e o que a gente tem conversado com os produtores, que a cana com 5 anos no campo está tendo que ser replantada. Quando você quer sobreviver aos custos altos, você acaba tendo que replantar a cana de novo e se endividando de novo. E com o protocolo da Lotus Biosoluções, o nosso objetivo maior é o que o produtor continue com essa cana no campo por mais pelo menos de 10 anos. E isso vai trazer uma lucratividade maior ao produtor. Dessa visita a campo dos produtores nos traz assim uma confiabilidade para o produtor daquilo que a gente promete ao produtor. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade, Lotus Biosoluções. Muito bem, mais informações da Lotus, você pode ligar lá no Paraná, que é em Lapa, o 041-3639-1451, esse é o telefone geral. Mas também você pode pedir informações direto para o Otamiro Gomes no seu WhatsApp, que é o 041-99960-1043, está na tela. Eu repito, 041-99960-1043.